Só dar um tempo aqui para ver se o pessoal vai entrando. Enquanto isso, se você está me assistindo no YouTube, porque esse vídeo aqui vai tanto para o YouTube quanto para o Facebook, você pode se me, me procurar. Você pode me seguir no Instagram, porque por enquanto eu só estou fazendo essas lives no Instagram. Então, se você quiser participar, perguntar alguma coisa, você pode me seguir lá no Instagram, brunoshow.nutri. E quando eu fizer essas lives, eu aviso lá no Instagram e você pode participar, fazer perguntas e tirar suas dúvidas. Enquanto isso. Deixa eu dar só mais um minuto aí, ver se mais gente entra. Para não perderem o começo. E aí? Ó, pessoal, eu vou começar porque vai ficar gravado mesmo esse vídeo, então quem não conseguiu comparecer à live, vai poder ver depois. E se forem entrando aí, vão tirando as dúvidas no final da live. O primeiro ponto que eu trouxe aqui para a live de hoje foi a questão de detox. Sucos detox, produtos detox vendidos pela indústria que prometem desintoxicar o seu organismo, né? O problema é que não existe nada na ciência comprovando que esses sucos detox, esses produtos detox, vão ter algum benefício no seu corpo. O seu próprio organismo já tem a própria desintoxicação, que é pelos rins e pelo fígado. Quando você vai no banheiro para fazer o número 1 ou o número 2, automaticamente o seu corpo já está em um processo de detox, está desintoxicando. Esses sucos, produtos, chás, métodos mirabolantes para causar detox, não existe, isso é balela. Se algum profissional da saúde está te indicando sucos detox ou protocolos detox baseado em chás, em ervas, enfim, ou ele está te enganando, ou ele viu um artigo científico que só ele viu e escondeu do mundo, porque na ciência não tem mostrando nada disso. E é isso que a gente tem que se embasar, nos fatos, né? Na ciência. Se a ciência não mostra isso, por que diabos ele vai dizer que isso existe, né? Não faz sentido. Até outra coisa, os artigos científicos que têm mostrando sobre produtos detox, sucos detox, mostram que o que está vendido pela indústria como detox não tem efeito nenhum sobre o seu corpo, pode até ter malefícios. Então, a questão dos detox é pura balela. Outra questão também é que nos sucos detox, que fazem geralmente com folhas verdes, e outras plantas, né, em grande concentração, essas plantas contêm um fitoquímico chamado oxalato. Esses oxalatos são defesas químicas das plantas. As plantas, assim como nós, elas não querem ser comidas. Só que nós temos pernas e braços para poder correr ou nos defender, as plantas não, né? Então, como é que elas se defendem? Elas têm esses fitoquímicos, esses oxalatos. Se você faz detox com muitas plantas, com muitas folhas verdes, esses oxalatos contêm antinutrientes. Eles vão se ligar a nutrientes do seu corpo, fazendo com que o seu corpo não consiga absorver alguns nutrientes e minerais. Então, não vai fazer nem bem para você e muito menos vai conseguir fazer um efeito desintoxicante no seu corpo. Então, não tem nada a ver. Outra grande questão é a questão das frutas. As frutas, no geral, são saudáveis, nutritivas. Nós sempre viemos consumindo frutas ao longo da evolução humana, tranquilamente. O problema é que, ao longo da evolução, as frutas sempre foram divididas em estações. Tinha a estação de determinada fruta, depois que passava essa estação, você só ia consumir essa mesma fruta depois que ela voltasse a ser produzida, né? Na próxima estação. Só que hoje em dia não, hoje em dia você consegue comer uma fruta durante o ano todo, a mesma fruta, uma coisa que não é nada natural. E frutas no geral, mesmo sendo saudáveis, elas são opcionais, você não obrigatoriamente tem que comer frutas. Principalmente se você está querendo emagrecer, se você está com obesidade, diabetes, parâmetros da síndrome metabólica, né, triglicerídeo alto, frutas no geral, que são muito doces, não vão te ajudar nem a perder peso a nem, e nem melhorar a sua saúde. Algumas frutas até que são ricas em alguns nutrientes, porém as frutas são mais ricas em energia do que em nutrientes. Os alimentos que são mais ricos em nutrientes são alimentos de fontes animais.
carnes, órgãos de animais, fígado de animais ou coração de animais são os órgãos que têm mais nutrientes. Então, comparado com as frutas, esses órgãos de animais são de longe disparados em nutrientes. Então, as frutas, no geral, ficar comendo fruta de 3 em 3 horas, ou então entre um lanche e outro, pensando que está ajudando você a emagrecer, não está. Outra questão também aqui é o colesterol alto. Muitas pessoas ainda acham que o colesterol alto é um sinal de que você está doente, né? Está mal da saúde. Só que, pessoal, o colesterol alto já foi deixado no passado, isso não quer dizer nada. Antigamente, quando a gente não tinha muita tecnologia, a gente só conseguia olhar o colesterol total, né? Então, se tivesse alto, estava ruim, e se tivesse baixo, estava bom. Porém, hoje em dia, com o avanço da tecnologia, nós conseguimos olhar tanto o colesterol total quanto as porções do colesterol, que é o HDL colesterol e o LDL colesterol. Você não precisa olhar o colesterol total, você tem que olhar o seu HDL, é o principal. HDL colesterol e triglicerídeo. Se o seu colesterol total tiver alto, mas o seu HDL tiver alto também, HDL é o seu colesterol bom, você está bem de saúde. O que importa mais é o seu HDL. O seu HDL tem que estar entre, no mínimo 60, 60 ou mais. Se ele tiver abaixo de 60, que geralmente a maioria da população está abaixo de 60, aí você tem que se preocupar em aumentar o seu colesterol e não diminuir. Então, aumentar o seu colesterol HDL. E também um outro marcador bom são os seus triglicerídeos. Quando os seus triglicerídeos estão altos, também é um fator de risco. Então, os seus triglicerídeos têm que estar baixo e o seu colesterol HDL tem que estar alto. Não olha para o total. Tem alguns médicos que até hoje eles olham o colesterol total. Se tiver alto, vai dizer para você diminuir. Mas isso é um médico totalmente irresponsável e que não sabe o que está fazendo. Tem médico aí, esses médicos mais velhos, sem querer ser preconceituoso, mas tem uns médicos mais velhos que eles pararam no tempo, eles não se atualizam. Então eles estão te dando um diagnóstico de 40 anos atrás. Um médico olhar o seu colesterol total, ele tiver alto e disser que você tem que diminuir, um médico desse é um irresponsável. E outra coisa, só ele ter muito tempo praticando medicina não quer dizer nada. Se tempo de trabalho fosse sinônimo de bom resultado, motorista de táxi ia ser piloto de Fórmula 1. Motorista de táxi dirige táxi há 40 anos. Por que que ele não vira piloto de Fórmula 1? Porque ele não é bom o suficiente, não é sinônimo de resultado. Então é a mesma coisa para profissionais da saúde. Não importa se o profissional de saúde está há 40 anos no mercado. Se ele for um profissional medíocre há 40 anos, ele não vai melhorar porque o tempo passou. Então é uma coisa que vocês têm que ficar espertos. Ah, outro ponto aqui que eu trouxe é a questão do feijão. Ah, o feijão é um ponto complicado. Opa, que foi isso? Volta. Do nada. O feijão é um ponto complicado. O feijão, muitas pessoas pensam que o feijão é de extrema importância para a nossa alimentação, principalmente as pessoas mais velhas, né? Feijão é rico em ferro, feijão tem que comer feijão, se não comer feijão, você vai ficar doente. Mas, pessoal, feijão, primeiro de tudo, ele não é um alimento tão fácil de digestão para o nosso corpo. Além do que, ele causa muitos gases no nosso organismo. E também o ferro que tem no feijão, muitas pessoas pensam que o feijão é rico em ferro. Realmente, ele é rico em ferro. Mas o ferro que tem no feijão é um tipo de ferro chamado ferro não M. É um ferro que o nosso corpo não consegue absorver com facilidade. Ou seja, grande parte do ferro lá do feijão, o nosso corpo não vai conseguir utilizar. Diferente do ferro das carnes. As carnes têm um ferro chamado ferro M, que o nosso corpo consegue com mais facilidade absorver, metabolizar e utilizar para o nosso próprio organismo. Então, se você quer comer uma alimentação rica em ferro, coma carnes. O feijão não vai te ajudar tanto assim. E outra, o feijão, ele não vai te ajudar também no emagrecimento. O feijão contém amido, contém carboidratos e não vai te ajudar tanto assim se você está querendo emagrecer. Se você gosta muito de feijão, você é um adepto do feijão, pode comer, não tem nenhum problema. O grande problema são pessoas que comem o feijão achando que é um alimento extremamente essencial e pessoas que querem emagrecer e comer feijão. Você pode emagrecer comendo feijão? Pode, mas é mais difícil do que você emagrecer não comendo feijão.
Outra questão também é que, se você parar para pensar em um ponto de vista mundial, tem países pelo mundo que não consomem muito feijão, ou até nem consomem feijão. Se você olhar, por exemplo, o Japão. O Japão é um dos países mais saudáveis do mundo, se não mais saudável na atualidade, eu acho. E eles têm uma alimentação muito rica em arroz branco e frutos do mar no geral. E praticamente não consomem feijão. E são uma população bastante saudáveis, bem mais saudáveis que os brasileiros. Os brasileiros são um dos maiores consumidores de feijão no mundo. Se o feijão fosse esse milagre que todo mundo acha, os brasileiros estariam maravilhosos em questão de saúde, né? E outros países que não têm feijão estariam morrendo aos montes. Mas isso não existe. É, outra questão aqui também é que os mais velhos costumam falar essa questão do feijão. Já minha avó fala, até minha mãe também fala de vez em quando. Mas você tem que entender o seguinte: os mais velhos, eles não têm tanto conhecimento assim. Só em você ficar mais velho, ser uma pessoa de idade, não quer dizer que você tem conhecimento. Se você passou a infância, a adolescência e a fase adulta na ignorância, você ficar velho, ficar com mais idade, não quer dizer que você adquira conhecimento automaticamente, como um milagre. Se você acredita nisso, me desculpe, mas você é muito ingênuo. Então, você tem que se perguntar outra coisa. Essas pessoas que falam que realmente feijão é um milagre da vida, elas estão doentes? Se elas estão doentes, alguma coisa está de errado, né? Porque o feijão não tá ajudando. E a maioria das pessoas mais velhas hoje em dia apresentam Alzheimer, diabetes, problemas de pressão, problemas cardíacos. Feijão não está ajudando muito, né? Sem querer ser presunçoso, mas a verdade tem que ser dita, pelo amor de Deus. Outra questão aqui, deixa eu ver, cadê? Arroz branco e arroz integral. Muitas pessoas comem o arroz integral, tiram o arroz branco, né? Botam o arroz integral como se automaticamente, milagrosamente, o arroz integral fosse fazer um milagre na vida e fazer a pessoa emagrecer. Mas é o seguinte: a diferença do arroz branco para o arroz integral é quase nada. O que vai ter de diferença é que o arroz integral ainda tem um pouco mais de fibras, vai diminuir um pouco a glicose que vai para o seu sangue, mas é uma coisa ínfima, não vai ter tanta diferença. É a mesma coisa de dizer assim: olha, se você comer arroz branco, você vai engordar. E se você comer arroz integral, você vai engordar um pouquinho menos. Mas no total você vai engordar, de uma questão ou outra. Então, não faz muito sentido você tirar o arroz branco e o arroz integral. E até o arroz integral, quando tem aquela casquinha contém antinutrientes, que vai também impedir um pouco da absorção de nutrientes do seu corpo. Então, eu indico você comer até arroz branco, não coma o arroz integral, se você quiser comer arroz. Aí vem aquela mesma questão: você pode emagrecer comendo arroz? Claro que sim, você pode emagrecer comendo arroz, mas vai ser mais difícil do que você emagrecer não comendo, porque o arroz, ele é basicamente o amido. Amido é um carboidrato que vai aumentar muito rápido a glicose no seu sangue, e quando a glicose aumenta no seu sangue, automaticamente o seu corpo joga insulina, que é um hormônio para lidar com essa glicose. E a insulina, quando ela está alta no seu sangue, ela ajuda a mobilizar a gordura para as células de gordura, ou seja, ela ajuda você a acumular gordura e dificulta você perder essa gordura que está acumulada. Então o arroz não vai te ajudar tanto. Claro, o arroz é um alimento saudável, natural, você pode utilizar. A grande questão é se você já for diabético, tiver problemas de peso, quiser emagrecer, então é bom você diminuir um pouco o arroz no começo, né? Quando você atingir seu peso ideal, aí sim você pode reintroduzir o arroz, goma de tapioca, carboidratos no geral. O grande problema é o seu foco específico. Qual é o seu objetivo agora? Se o seu objetivo é manter o seu peso, você pode adicionar arroz, goma de tapioca, alguns carboidratos mais naturais, batata, inhame, mandioca, até o próprio cuscuz, que não é tão natural, mas se você quer apenas manter o seu peso, dá para introduzir. Agora, se você é uma pessoa que quer emagrecer, definir, né, ter uma definição muscular, perder mais gordura, diminuir o arroz, a goma de tapioca, o cuscuz, esses carboidratos simples vai ajudar muito. Outra questão é o pão integral. Olha, pessoal, pão integral, arroz integral, centeio integral, esses tipos de alimento, mesmo sendo integrais, não vão ajudar vocês no emagrecimento, porque vai aumentar a insulina no sangue de vocês do mesmo jeito. Vai aumentar a glicose, aumentando a glicose no sangue, vai ser jogada a insulina no corpo de vocês, porque o corpo trabalha desse jeito. Se aumenta a glicose no sangue, ele tem que jogar a insulina, porque a insulina vai ajudar a
a estabilizar os níveis de glicose no sangue. Vai jogar essa glicose para o fígado, para o músculo, e tudo que não for pegue pelo fígado e pelo músculo vai ser jogado para armazenamento como gordura. E o fígado e o músculo não conseguem pegar tanta glicose assim. Então, tudo que for em excesso vai ser jogado para armazenamento como gordura. Então, o pão integral que você está comendo também não está te ajudando. Está apenas te sabotando. Você acha que está ajudando, mas na verdade não está. Pronto, esses foram os pontos que eu trouxe aqui, e eu trouxe algumas perguntas que me mandaram que eu achei interessante trazer. A primeira delas é o seguinte, um instante, só beber um pouco d'água. Sim. A primeira delas é o seguinte: qual a melhor dieta para emagrecer? O primeiro ponto é o seguinte: qualquer dieta que você faça, você vai conseguir emagrecer um pouco. Qualquer dieta, não importa qual seja. Mas o ponto não é você emagrecer. O ponto é você conseguir emagrecer de uma forma fácil, efetiva, e você continue magro com o tempo. Se você emagrecer e engordar de novo, não vai adiantar nada. É o mesmo que nada, você está apenas enxugando gelo. Então você tem que adaptar uma alimentação à sua rotina, ao seu estilo de vida, que faça com que você emagreça e continue magro ao longo do tempo, e não volte a engordar. E claro, aí a pergunta, voltando à pergunta, né? Qual a melhor dieta para emagrecer? Como eu falei mais cedo, os carboidratos simples, refinados, industrializados e processados vão aumentar muito a glicose no seu sangue. Consequentemente, uma dieta mais baixa em carboidratos vai ajudar você a perder cada vez mais gordura de uma forma mais fácil e mais rápida. Você pode substituir os carboidratos pela gordura, a gordura natural, a gordura da manteiga, do óleo de coco, do azeite de oliva, a própria gordura da banha de porco, né? Gordura de porco, eu já falei. Enfim, mas você pode substituir esses carboidratos pelas gorduras. Seria muito benéfico. A gordura vai servir como energia para o seu corpo e não vai deixar você passar fome, vai te deixar saciado e vai te deixar ativo para resolver as coisas do seu dia a dia, tranquilamente. Outra pergunta aqui é o seguinte: dá para emagrecer sem cortar o carboidrato? Já puxando da primeira, né? Sim, dá para você emagrecer sem cortar o carboidrato, com certeza. Porém, é mais difícil do que você emagrecer cortando o carboidrato. Porque, e também outra coisa, vai depender do seu metabolismo. Porque tem metabolismo que é mais resistente para a perca de peso e de gordura, e tem metabolismo que é mais fácil para a perca de peso e de gordura. Um grande exemplo disso é um amigo meu, o Rogério, que até eu já fiz um vídeo com ele. O Rogério, ele tem um metabolismo que é muito fácil para ele perder gordura. Ele come muitos carboidratos no dia dele, come muitas frutas, come até alimentos doces durante a semana, e mesmo assim ele é mais definido do que eu. Eu só como coisa muito carboidrato mais no final de semana, e só como besteiras assim, coisas mais doces também no final de semana. Eu me regro muito. E o Rogério, não se regrando tanto, ainda consegue ser mais definido do que eu. Mas aí é uma parte mais de metabolismo. O metabolismo dele é mais facilmente adaptável a perder gordura do que o meu. Então eu tenho que fazer um esforço maior. Do mesmo jeito, você tem que entender o seu metabolismo. Se o seu metabolismo for muito resistente à perca de peso, à perca de gordura, com certeza você vai ter que fazer uma alimentação mais baixa em carboidratos. Senão, a sua perca de peso vai ser muito demorada, vai ser pequena e não vai conseguir se sustentar. Agora, se o seu metabolismo for um pouco mais adaptável, como o do Rogério, né, a perca de peso e de gordura, você pode adicionar carboidratos no geral na sua alimentação, mais frutas também, que ao mesmo tempo você vai conseguir perder peso, mas aí vai depender muito da genética de cada um e da resistência que o seu metabolismo tem para perca de peso e de gordura. Outra pergunta que tem aqui é o seguinte: qual a melhor hora para comer algo doce? Bem, eu não sei se eu entendi a pergunta direito, né? Mas eu vou responder aqui no meu contexto, que é da minha cabeça. O melhor horário para você comer algo doce, no caso, seria depois da sua refeição principal. Por exemplo, como uma sobremesa. Você termina de almoçar, você pode comer uma coisinha doce na sobremesa. Porém, eu indico você deixar as coisas mais doces, como açúcares e produtos derivados do açúcar, para o final de semana, como uma refeição livre. Porque a maioria das pessoas tem um metabolismo um pouco resistente para a perca de gordura. Então, se você ficar comendo coisas doces, sempre como sobremesas, né, depois das refeições, pode ser que isso dificulte a perca de peso e de gordura. Agora, claro, se você está num peso bom, num peso ideal, que você não quer perder gordura, quer apenas manter, você pode utilizar essas sobremesas, né? Come uma alimentação nutritiva, saudável, e depois da refeição você pode utilizar alguma sobremesa, algo mais doce.
Aí, claro, se você não aumentar peso, você pode manter, e se você começar a engordar, você vai ter que tirar. Você vai ter que entender o seu próprio organismo. Ah, outra pergunta aqui é o seguinte: posso comer chocolate sem engordar? Sim, você pode comer chocolate sem engordar. Porém, mais uma vez, é mais difícil do que emagrecer sem comer chocolate. E outra coisa, a maioria das pessoas não gosta de chocolate. Oh, como assim, Bruno? Se você come chocolate 50, não, 40% cacau, 40% cacau, 50% cacau, você não está comendo um chocolate. Você está comendo um doce, um açúcar sabor chocolate. O chocolate mesmo vem do cacau. O chocolate tem um sabor amargo. O mínimo que eu acho de chocolate que você deve consumir é 75% cacau. Eu tento comprar no mínimo 85%, mas para você que não é tão acostumado, pode começar com 75%. Se você come abaixo disso, come um 40% cacau, 30% cacau, você não está comendo chocolate. Você está comendo açúcar, sabor chocolate. Então você tem que mudar os seus hábitos. E outra coisa, você pode comer um chocolate com pouco cacau? Claro que pode, mas outra vez, vai depender muito do seu metabolismo. Se você estiver comendo chocolate todos os dias, provavelmente você vai engordar. Se você não engordar, é porque o seu metabolismo é mais fácil perder gordura e não vai ganhar tanto peso com isso. Mas outra vez, vai depender do seu metabolismo específico. Outra pergunta aqui é: macarrão integral engorda menos? Macarrão integral e macarrão normal engordam praticamente a mesma coisa. Macarrão não é um alimento natural. Você não encontra macarrão saindo no meio da selva, procurando macarrão no meio da selva. E vocês têm que entender que uma forma boa e prática de se emagrecer e perder peso de uma forma mais eficiente é você diminuir o consumo de produtos industrializados. Lógico que não todos, né? Mas a grande maioria, ricos em carboidratos simples e em açúcares. E focar mais em alimentos mais naturais, alimentos de verdade, nutritivos. Esses alimentos que nós sempre viemos consumindo ao longo da evolução humana, que o nosso corpo está adaptado a consumir e metabolizar. Diferente de alimentos industrializados, processados, refinados, adicionados de açúcares, com muita caloria e pouco nutriente. O nosso corpo não está adaptado a consumir esse tipo de alimento. Então, é mais difícil para ele metabolizar e ele não vai consumir tanto nutrientes desses alimentos industrializados, né? Feito pela madrasta indústria. E outra coisa, tem até um artigo que eles fizeram, que eu vi que era sobre arroz, trigo e centeio. Trigo se encaixa no macarrão, né? E eles viram a diferença entre trigo normal e trigo integral, né? Trigo normal e trigo integral. Viram que a diferença é praticamente zero, é quase nula. Então, a ciência diz que não faz diferença. Outra pergunta aqui: posso tirar uma dieta de folga? Aliás, nem eu sei o que foi que eu escrevi. Posso tirar um dia de folga da dieta? Sim, claro, você não só pode, como deve tirar um dia de folga da dieta. Nada na vida é 100%. Então você é o que você faz na maior parte do seu tempo. Se na maior parte do seu tempo você está se alimentando bem, na dieta, né, com alimentos de qualidade, é isso que vai definir o seu progresso. Essa minoria de alimentos, que é uma folga, né, que você tira da dieta, não vai, impactar tão drasticamente no seu progresso. Se você se alimenta bem de segunda a sexta, você tirar uma ou duas ou três refeições livres no final de semana não vai impactar tão drasticamente a sua alimentação. Então, sim, você pode tirar uma folga da dieta, não só pode, como deve. Você tem que conseguir balancear, né, tanto a alimentação natural quanto a alimentação mais livre para você. Porque hoje nós vivemos em um mundo muito industrializado, né? Nós não podemos fugir de todas as tentações, nós temos que saber equilibrar as coisas. Então você tenta se alimentar de uma forma mais adequada na maior parte da sua semana e na menor parte, nas exceções, você come coisas que você quer, qualquer coisa que você quiser. Outro ponto aqui é o seguinte: a distribuição das calorias facilita a perda de peso? Sim, a distribuição das calorias pode facilitar a perda de peso, mas só que primeiro você tem que focar na qualidade e não na quantidade. Calorias é basicamente você mexer na quantidade dos alimentos, mexer na quantidade. Mas só que a maior diferença para o seu peso e para a sua definição muscular vai vir da qualidade do alimento.
Se o alimento que você está consumindo é de qualidade, não importa nem tanto a quantidade que você está comendo ele. Se for um alimento natural, nutritivo, você pode comer a quantidade que você quiser, que mesmo assim você vai conseguir uma perda de peso e diminuição de gordura. Caso você mude a qualidade e mesmo assim você não consiga perder peso ou então você estagne, aí sim você entra com quantidade, você entra em questão de calorias. Mas se você não conseguiu ajeitar nem a qualidade, para que diabos você vai mexer na quantidade? Não faz nenhum sentido. Aqui nós temos que começar com um passo a passo. Primeiro você ajeita a qualidade da alimentação, sem se preocupar em quantidade, bota apenas os alimentos que você deve consumir, qualidade, nutritivos, alimentos naturais. Depois, caso precise, você se preocupa com quantidade, com calorias. É a mesma coisa que você entrar na academia. Você entra na academia, você vai logo fazer aqueles exercícios mais complexos, mais difíceis? Não, porque você até nem consegue. Primeiro você tem que se adaptar aos exercícios mais fáceis, fazer durante pelo menos um mês. Depois que você se adapta, aí você tenta avançar para exercícios mais difíceis, né, de fazer. É a mesma coisa na alimentação. Primeiro você tem que mudar a qualidade da sua alimentação, colocar alimentos nutritivos de qualidade para você consumir. Se você não consegue mudar nem a qualidade, para que diabos você vai mexer em quantidade agora? Você está colocando a carroça na frente dos bois, não faz sentido. Então primeiro mexa na qualidade do alimento. Tem até alguns vídeos meus, se você estiver interessado, no YouTube, para você ver qual é a qualidade de um alimento bom. E depois que você mexer na qualidade, que tiver seus resultados, se você estagnar ou então não estiver conseguindo perder peso, aí sim você tenta entrar com quantidade e calorias, caso seja necessário. Pessoal, mas essa era a última pergunta, foi o que tinha para hoje. Se você tiver alguma dúvida, deixa eu ver se alguém perguntou alguma coisa aqui. Eu tirei hoje esse dia. Não, Vanessa, você pode tirar esse dia tranquilamente. Não precisa tirar o dia para o final de semana. Pode tirar o dia na semana tranquilamente. O grande problema é que se você tirar na semana, você vai ter que tirar de uma refeição do seu final de semana, né, para equilibrar as coisas. A grande questão é você deixar isso como exceção. Se for uma exceção, não tem problema você usar na segunda, na terça, na quinta ou no final de semana. O grande problema é você não usar todos os dias. Usar de segunda a sexta e no final de semana. Aí é um grande problema. Você vai estar dando um tiro no seu pé. E aí, Ítalo? Beleza? Tudo bem, cara? Quanto tempo? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui que falaram. Acho que não. Ó, pessoal, por enquanto foi isso. Quando tiver mais perguntas ou tiver mais um tempinho, eu tento fazer alguma outra live. Eu tento avisar um pouquinho antes. E mais uma vez, se você está vendo esse vídeo aqui no YouTube ou no Facebook, porque ele vai para o YouTube e para o Facebook, né? Você pode me seguir no Instagram, porque por enquanto eu só estou fazendo essas lives no Instagram. E lá, e aqui no caso, né, você pode tirar alguma dúvida que você tenha, fazer perguntas, que eu respondo no final da live. Mas por enquanto é isso. Valeu, até a próxima live e tchau, pessoal. Peraí, fizeram uma pergunta aqui. Chá ajuda a perder peso? Olha, o que vai te ajudar a perder peso é a tua alimentação. Se você tiver uma alimentação desregrada e ruim e tomar chá, você não vai conseguir emagrecer. Se você tiver uma alimentação boa, equilibrada e tomar chá, você vai conseguir emagrecer. Então o chá não vai ser o diferencial. Chá pode até ajudar um pouco, mas a ajuda que ele der é tão mínima comparada aos alimentos que é até irrelevante levar em consideração o chá. O que você tem que focar mesmo é na alimentação, porque se você parar para pensar, o que você faz, aliás, uma das poucas coisas que você faz desde que você nasce até a hora que você morre é se alimentar e respirar. Desde que você nasce até a hora que você morre, você tem que se alimentar. Então você tendo uma alimentação boa, nutritiva e saudável, além de te proporcionar mais saúde, vai te proporcionar um corpo melhor, uma perca de gordura, perca daquelas gordurinhas acumuladas na barriga, né? E também vai te levar uma vida mais longa e mais saudável. Então a alimentação em si vai ser o maior foco. Tenta, não, ó, uma coisa. Tenta, como é? Maria João, não acredite nessas propagandas que a indústria te induz. Não acredite em pó de gnomo, essência de gnomo, pó de fada, alguma substância mirabolante que vai te fazer perder peso, emagrecer de uma forma rápida e fácil.
Não existe isso. Isso aí é a indústria querendo te vender os produtos dela. Para te vender as coisas, ela vai te prometer o céu. Então, não acredite. O que vai te emagrecer mesmo, em curto, médio e longo prazo, vai ser os alimentos. Então, foque em uma alimentação mais saudável, alimentos de qualidade, que vão te fazer perder peso de uma forma mais fácil e mais saudável. Então, chá pode até te ajudar, mas chá, no geral, não vai te fazer emagrecer. Chá vai ser apenas um pequeno complemento comparado ao todo, que é a alimentação. Mas, por enquanto, é isso. Agora sim, eu vou me despedindo. Valeu, pessoal. Até a próxima live e tchau.